Ó, minha gente, pra vocês aqui é a chuva de Minas Gerais, aí ó. Ei, gostoso, hein? Quem tem uma roça, olha. Muito gostoso. Ó. Aí. Chuva beleza. Chuva sagrada que Deus manda, aí ó. Que legal mesmo. Agora eu vou gravar um pouco lá fora aqui, já viu, né? É. É, beleza. Muito bacana, muito gostoso. Nossa Senhora, vai, que legal, vai aqui, eu não posso sair lá fora que morre o celular, mas vou gravar o que der, até lá embaixo tem, olha, puxa, primeira vez que eu tô vendo. Não posso pôr o celular mais pra lá, que daí ele moia. Tô gravando que pode. É, enxurrado, olha. Já tá moendo o celular um pouco. É. Ainda bem que tem descida para correr a enxurrada aí. Imagina se não tivesse um esgoto. Lá na frente tem, ó. Isso aí, minha gente. Até lá, acho que já tá bom, né? Já tá bom. Aqui. Isso aí. Fica com Deus todo mundo aí. Olha meus bichinhos aqui, ó. Ó. Que legal, hein? Muito bacana. Olha.